Salve, salve galera, tudo certinho aí? Espero que sim, eu sou o Márcio Oliveira, bem-vindos ao canal Play Android e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como controlar as suas músicas do seu smartphone pela sua Amazfit Bip, esse lindo relógio da Xiaomi aqui, tá ok? Então é isso, vamos controlar aqui, dar o pause, dar o play, avançar música, retroceder músicas, tudo pelo relógio aqui do Amazfit Bip. Tá ok? Então vem comigo para você aprender. Se tá gostando da ideia, brother, deixa aquele like para fortalecer esse vídeo aqui, combinado? Oh, deixa aí. Se você quiser mais dicas sobre o Amazfit Bip, esse super relógio, eu vou deixar um link aqui na descrição do vídeo com outras dicas que eu mesmo preparei para esse smartwatch aqui. Bom, então vamos lá, sem mais delongas, você precisa ter o aplicativo Mi Fit, né, que é o aplicativo oficial do Amazfit aqui, Bip. Então você instala ele e conecta ele com o celular, tá ok? Através do Bluetooth, faz aquela conexão lá, tá ok? E também você vai precisar de um aplicativo que se chama Mi Band 2 CM, tá ok? Vou deixar o link dele ali na descrição do vídeo, é um aplicativinho bem levinho, você faz o download lá de boa também. E é o seguinte, você vai abrir o aplicativo Mi Fit, então vamos lá no Mi Fit. Aqui no Mi Fit você vem em perfil, tá ok? E vai ali no seu dispositivo, ali nos meus dispositivos e encontre por Amazfit Bip, que é a pulseira, que é o relógio que nós estamos utilizando aqui. Vamos lá? Agora aqui nessa tela você vai descer até lá embaixo e vai procurar lá endereço do Bluetooth, tá ok? E o que você vai fazer? Você vai copiar esse endereço aí. Então, olha só, clique segura ali e já copia, né? Tá ok? Endereço copiado, você pode sair do aplicativo aqui. E agora sim você vai entrar no aplicativo que eu deixei o link ali para você baixar também, tá ok? Que é o Mi Band 2. Entra no aplicativo ali. E aqui no Mac, você coloca ali, você cola ali o endereço do Bluetooth, tá ok? Então vamos lá. Beleza, colou o endereço ali. É só você vir aqui embaixo no botãozinho do Play, no vermelhinho, e dar um clique ali, ó. E pronto, brother, já vai se conectar aqui com o relógio Amazfit Bip, tá ok? E agora você tem algumas configurações que você pode fazer aqui, ó. Por exemplo, opção de play, toque único, vai avançar, vai para a próxima música. Toque duplo, volta para a música anterior. E toque triplo, vai pausar a música e dar o play também, tá ok? Então, essas configurações aqui você pode mexer aí caso você quer fazer, tá ok? Vamos ver se funciona? Então, vamos lá. Vou tirar minha Amazfit Bip aqui. E a gente vai, pode deixar do ladinho aqui e vou abrir o play aqui. Vou abrir o Spotify. Bacaninha, vou colocar aqui na top 50. Eu vou diminuir o volume aqui, pessoal, para não dar problema com direitos autorais da música, ok? Mas só para vocês verem que vai mudar aqui, ok? Vou dar o play aqui. Olha só, pessoal, tá tocando aqui a música aqui. Eu vou dar um toque aqui no relógio, ele vai adiantar a música, ok? Vai para a próxima música. Olha só. Olha lá, Nest, foi para a próxima música. Deixa eu abrir aqui, ó. Vai ficar melhor, olha só, um toquinho, ele vai para a próxima música. Tá ok, olha lá, próxima música, Nest. Próxima, próxima, próxima. Dois toques ele retrocede a música, tá ok? Ó, volta. E três toques ele pausa a música, tá ok? Ela pausa. E se você der três toques novamente, ele vai dar o play na música, tá ok? Então, funciona mesmo aqui, então, como vocês podem ver. Bacana, né? Então é isso, eu espero ter te ajudado aí de alguma forma com essa dica. Se ajudei, deixe like para fortalecer o vídeo. Se você for novo por aqui, se inscreva aqui no canal. Mas lembre-se, toque no sininho e ative todas. Ativando todas, você vai receber todas as notificações dos novos vídeos que saíram aqui no canal. Combinado? Até meu próximo vídeo. Valeu!